Pessoas que estão debaixo do propósito de Deus, no momento que ela está confortável, mas não é o lugar dela, Deus vai tirar o conforto. Deus secou o riacho de Elias para que Elias se movesse para Serepta. Primeira coisa que ele pediu para a viúva não foi pão. Primeira coisa que ele pediu para a viúva foi água, porque o riacho dele tinha secado. Será que Deus secou o seu riacho para poder te tirar desse lugar e te levar para o teu lugar de destino? Não brigue com Deus. A gente chega aqui e diz: ah, pastor, minha vida era boa. Ah, pastor, eu ganhava dinheiro. Ah, pastor, eu morava numa casa legal. E parece que acabou tudo, secou tudo. Por quê? Deus fala com quem tem propósito, secando o riacho. Olha, você vê que loucura. Pedro, no começo do ministério de Jesus, ele faz uma pesca maravilhosa. Ele tinha a bênção de Jesus para pescar, lança a rede do outro lado, Pedro. E foi uma coisa extraordinária. E aí ele viu o chamado dele, ele largou os peixes para trás e foi seguir a Cristo. Na história ali, né, na ressurreição de Cristo, Pedro tinha negado a Cristo 3 vezes. Pedro fala assim: eu vou pescar de novo. E o que que acontece? Ele não pega nada, não pega nada, não pega nada, não pega nada. E Jesus, quando ele sai da água, Jesus está esperando ele com um peixe assado lá na praia. Entenda, entenda isso aqui. Secou o riacho de Pedro. Porque o chamado de Pedro não era mais pescar, era ser apóstolo. E quando ele voltou para o riacho estava seco. Quando ele voltou para aquela fonte de renda que ele tinha antes, estava seco. Então Deus deve estar falando com alguém agora aqui. Quando Deus seca o riacho, Deus está te movendo para outro lugar. Ah, mas o riacho não seca para o meu primo, o riacho não seca para o meu tio, o riacho não seca lá para aquele povo da minha cidade. Todo mundo tem uma vida normal na minha cidade, mas comigo eu não sei o que acontece. É porque você tem propósito. E Deus não vai deixar você ficar nesse lugar. Ele vai secar o teu riacho até você sair daí. É um dos maiores sinais de Deus.